O início foi em 2001, quando 10 valorosos colegas viajaram na VASP para o Rio, atendendo o convite da CONAMP, e lá nós participamos num campeonato inaugural. E logo depois foi em Florianópolis e em seguida também em Vitória no terceiro campeonato, de forma que nós estamos muito contentes por ter as gerações que nos sucederam chegado a essa vitória magnífica, de forma que rendo minhas homenagens e parabéns, Ministério Público Guaicurus. Avante! A dificuldade, primeiramente, era para compor a equipe, pelo reduzido número de pessoas que gostavam de praticar o futebol. Nós só temos que dizer que nós tivemos essa participação, conseguimos agregar muitos associados para participar desse evento esportivo de caráter nacional. No período em que fui presidente da associação, de 2007 a 2009, tivemos a oportunidade de trazer o campeonato para Mato Grosso do Sul, onde fizemos em Bonito o campeonato de futebol da Associação Nacional dos Membros do Ministério Público, com Mato Grosso do Sul sendo o anfitrião. Algo importante para que chegássemos a todos esses títulos, que todos são pós-2011, foi efetivamente a mudança de postura. Quando eu assumo o time tem começando a ter um sistema tático definido. Eu acho que o grande lance foi que nós conseguimos implantar um sistema tático muito organizado, que valoriza todos, não tem a valorização de um jogador. Vem 2012 com o torneio em Caldas Novas, foi a maior delegação da Associação Sul-Mato-Grossense dos membros do Ministério Público nos torneios nacionais. Lá levamos a categoria Livre, Master e Supermaster. Neste ano, perdendo a final pela primeira vez para a equipe de São Paulo. 2014 vem o campeonato no Paraná, em Foz do Iguaçu. Na semifinal contra o Paraná, eu consegui fazer o gol da vitória. Nós vencemos por 1-0 num campo. Não, lembro que foi uma manhã, num campo muito encharcado. E nesse jogo de São Paulo, saímos perdemos por 2-0. Eu, em específico, fiz um gol, eu lembro até hoje, de calcanhar. Geba, abre o ângulo, Geba! E realmente jogamos melhor no segundo tempo e quase empatamos o jogo. Então essa final me marcou bastante, muito embora não tenhamos conseguido a vitória. 2016, Campeonato Nacional em Florianópolis. E conseguimos ganhar jogos com facilidade, o time estava jogando muito bem. O nosso time quase sem banco já na final, e a equipe de São Paulo com 20 jogadores mais ou menos, foi difícil de chegar e eles acabaram fazendo mais um gol e ganharam mais desta final. Em 2018 vem o primeiro título do time, campeão da Copa Centro-Oeste de Futebol do Ministério Público, que foi realizado na cidade de Goiânia, capital de Goiás. E esse ano vem o campeonato em São Luís do Maranhão. E o Romão, com aquela insistência dele, aquela confiança, não, a gente tem que ir, como é que a gente não vai, temos que chegar lá com o time e tal. E depois daquela conversa, eu acabei indo no médico, fiz uma infiltração na panturrilha. E aí tivemos algumas contratações em cima da hora. A última contratação foi a do colega Luizinho. Até que o presidente me liga e diz: olha, precisamos de você. E eu falei: olha, então. Eu até brinquei com ele. Falei: olha, você está me ligando, então é porque o time está mal. O que que está acontecendo? Ele falou: a gente realmente está com o plantel baixo para este campeonato. A gente começa o campeonato e jogamos contra Pernambuco e a gente consegue emplacar um resultado de 4-1, que nos dá confiança e nos coloca na semifinal contra São Paulo. É nosso momento. É um jogo difícil, um jogo com chuva, um jogo que foi paralisado e a equipe deles com muitos atletas, nós com banco reduzido, enfim. Após quase uma hora de jogo paralisado, retornamos para o campo
na metade do segundo tempo, após uma cobrança de falta do Dudu. A bola então ia sair para fora e mas sobrou ali na minha frente, eu só dei uma chapada tirando do goleiro e fiz o gol aí da classificação, isso aí pra galera. Viemos para a final para enfrentar o Rio de Janeiro. Eu lembro que o Magno consegue roubar uma bola, toca a bola para o Romão toca a bola para mim e eu já recebo ajeitando essa bola. Transmiti um jogo num estádio grande, com toda a estrutura. Aqui, olha o contragolpe. Gol! Foi um gol muito bonito e um gol muito importante, né? Porque acabou sendo o gol do título. Todos vocês foram fundamentais, o apoio de todos vocês durante todo esse período que eu joguei no gol foi fundamental para o meu crescimento como goleiro. Eu tenho só a agradecer ao nosso professor Paulo Braga. Espero que estejam todos assistindo esse vídeo num momento feliz. Então, esse gostinho de campeão aí merece ser compartilhado com todos os nossos colegas. A gente fala sempre, não é só futebol, é muito mais, né? A gente tem amizades, constrói relações com os colegas do estado, com outros colegas fora do estado, então é sempre uma alegria poder participar desses campeonatos que são, de certa forma, sempre uma data importante no calendário anual das viagens da própria família. Então isso é muito legal. Estou aqui para aplaudir, prestigiar o time de Futebol Society do Ministério Público do estado do Mato Grosso do Sul, que de forma inédita conquistou a categoria livre do futebol nacional do Ministério Público em São Luís. Parabéns, moçada! Mesmo após várias derrotas em finais, este time não desistiu. Com muita garra, união, trabalho em grupo, determinação e humildade, conseguimos alcançar o título de campeão regional no ano passado e o título de campeão nacional este ano. O Ministério Público do Estado de Mato Grosso do Sul é pequeno na quantidade de membros, mas grande nas pessoas que o compõem. Gigante pelos valores de vocês, membros do Ministério Público do Estado de Mato Grosso do Sul. Tenho orgulho de pertencer a esta instituição. Tenho orgulho de fazer parte da família ministerial. Tenho orgulho de ocupar uma vaga no time da Associação Sul-Mato-Grossense dos Membros do Ministério Público. Lembrando, para finalizar, a frase dita sempre pelos componentes desta equipe. Isto é muito mais do que futebol. Avante, MPMS!